Como e por que escolher as artes plásticas para se descobrir como ser humano? Como assim, Fábio? Escolher artes plásticas para se descobrir como ser humano? Eu estou aqui fazendo o papel de uma pessoa que está te propondo uma coisa que eu considero, eu reputo de grande importância para mim. E foi não só para mim, como para muitos outros artistas, de uma importância única, que é: as artes podem te ajudar a você se descobrir por dentro. Sim, é exatamente isso que eu falei. As artes podem te ajudar a você descobrir uma mulher diferente do que você é. Ou descobrir a criança que morou em você anos, oprimida e reprimida e deprimida. Visível e inteligível de outra maneira, visual, num quadro, por exemplo. Você pode escolher, caso você ache interessante, as artes plásticas, o desenho e a pintura, para se descobrir como ser humano. Isso aconteceu comigo e com muitos artistas. Eu vou dar alguns exemplos aqui. Inclusive, para não fugir, eu vou dar o meu exemplo, a minha história. Tentar ser razoável e rápido, né? Para não ser demorado. Sou eu, Pico Russo. Dos meus 6 anos de idade, né? Nessa época, eu já não tinha mãe e já não tinha pai. Meu pai estava fugido, estava sendo perseguido, era a época da ditadura militar, e eu não sabia de nada. Isso não foi uma coisa fácil, e nem é fácil ainda de contar. Não pensem que eu estou falando isso para exibição, não é. Só estou me utilizando a minha própria história, como está escrito aí na tela, para que você entenda que dores podem ser transformadas em arte. E a transformação da sua dor, como foi com a minha, em arte, pode transformar você, como eu me transformei. Então, é uma possibilidade real. Ah, então você está dizendo que eu tenho que fazer arte, não tenho que fazer análise, não ter mais terapeuta, psicólogo, psiquiatra? Não, não falei isso. Estou falando que, inclusive, conjugando uma coisa com a outra, é muito bom. Eu tenho vários alunos que me procuram e têm aula comigo justamente por esse motivo. Psiquiatra, psicólogo, analista, terapeuta, sugeriu que fizesse arte. E a pessoa já tinha o pé nas artes. Porque toda criança, não se iluda, sinceramente, toda criança trabalhou arte. Toda criança. Para aprender a escrever, você pegar uma caneta e escrever o seu nome é um caminho importante, o caminho da arte. A escola lança a mão disso. Não pense que ensinam para a criança a desenhar e a pintar só porque é gostoso. Não é isso. Deveriam, mas não é isso. Deveriam continuar, mas não é isso. É só por isso. Ainda é assim. Só para aprender a escrever. Tanto é que depois que alfabetiza a criança, as aulas de arte rareiam. O que antes era guache, giz de cera, papel, desenho, montagem, colagem, cartolina, todos os dias vira uma vez por semana. Se tanto. E não vai até o final, não vai até o ensino médio. Você não vê jovens de 17 anos, no terceiro ano do ensino médio, pintando, fazendo exposições. A não ser que tenha, a não ser que o colégio seja um desses raros colégios que estimulam isso. Fora isso, né? Você não vê os colégios mostrando sobre história da arte. Por que não ensina a história da arte? Por que não seria interessante analisar uma crítica, por exemplo, como a crítica bizonha do Monteiro Lobato, Anita Malfatti, falar sobre essas coisas, falar sobre o modernismo, sobre a modernidade, falar sobre o Renascimento, integrar essas coisas. Depois que você aprende a usar esta ferramenta, você não mais na escola pega no pincel. Só que
Todos nós, um dia, nessa idade aqui, ó. Desculpa, apontei para o lado errado, que eu estou fazendo rebatido. Nessa idade aí, todos nós, um dia, nós pegamos o pincel, na tinta, no guache, no giz de cera, no papel, na tesourinha sem ponta, curvinha, né, para cortar, para fazer colagem. Todos nós. Então você também tem essa, vamos chamar assim, esse curso. Né? E você pode escolher as artes plásticas para continuar. Agora que você tem 50, 55 anos, 60, 65 anos, 70, tem alunos de quase 80. Desculpa. Você pode sim se tornar um artista plástico, desenhando, pintando, com segurança, expondo se você quiser. Tá? Minha história foi assim. E eu, inclusive, pintei aqui, ó. Tem um exemplo de um encontro meu com meu pai, aqui, quando eu era pequeno, nessa época ele estava preso, eu fui encontrar ele na prisão. Eu não sabia que era uma prisão, mas eu desconfiei, eu já tinha 5, 6 anos, eu era esse menininho aí. Ah, coitadinho, não é para fazer coitadinho não, eu estou contando a minha história para você. Se quiser interpretar desse jeito, o problema é seu. Mas eu estou falando isso porque acho importante dar esse testemunho para você. E embaixo você tem hoje em dia, eu trabalhando as belezas da vida. Aqui embaixo é o chafariz de Tiradentes, a cidade mineira, em viagens, eu vou, viajo, eu sinto a beleza da vida. Está aqui a data até, ó, julho de 24, é recente. Né? Então, a gente pode usar os gostos e os desgostos como temas para os nossos trabalhos. Como, por exemplo, Picasso fez com um amigo, Casarremas. Esse aqui é o Casarremas. Vou aumentar aqui o tamanho para vocês verem melhor. Aí. Aqui é Picasso, aqui é Casarremas, e aqui é uma outra que eu não sei quem é. Parece que está fumando um cachimbo ou algo assim, não sei. Então, os dois eram grandes amigos e foram para Paris juntos. Casarremas convidou Picasso para ir. E a história quis que eles ambos se encontrassem uma mulher pelo qual Casarremas se apaixonou, Germaine, que se apaixonou por Picasso. Então, se formou um triângulo inviável. Infelizmente, o pior aconteceu. Casarremas foi tão triste, porque o amigo era objeto de amor de quem ele amava, que ele simplesmente suicidou-se. Aqui é o quadro que Picasso fez da morte de Casarremas, com um tiro na têmpora. Isso aconteceu. Essa dor terrível, essa tragédia, a verdadeira tragédia aconteceu com Pablo Picasso. E foi isso, exatamente isso, que fez com que ele começasse a pintar a fase azul, usando a cor azul como um simbolismo de dor, de tristeza, de solidão, de frio. Né? Ele trabalhou dessa forma. Até ele conseguir pintar finalmente o quadro que o afastou disso tudo, demorou um tempo. Ele sofreu, ele enlutou-se. Então, o que eu quero realmente falar com isso tudo não é contar tristeza nem tragédia. Eu quero apenas dizer que você pode escolher as plásticas para se descobrir. E pode ser muito prazeroso. Eu, hoje em dia, confesso a você que eu só tenho alegria. E quando eu tenho tristeza, eu boto no quadro. Isso me alivia. Eu consigo ter esse processo. Muitas pessoas fazem isso também. Eu estou te convidando a pensar nessa possibilidade, que é uma possibilidade maravilhosa.